Bum, bum. Bora! Yes! Vai bater na flor. Balé. Ih, treta, treta. Eu fiz por respeito ao Chazinho. Ó, três, respeito à aposta. Não, passou mais caramba! Olá, Marilene! Olha quem eu descobri aqui no quarto do Chua. Ó, três, tá rolando. Ah, deixa eles brigarem. Olha só, o tal do corote. Cara, e é real mesmo. É genial. Bruno vai segurar ele pra mim agora, porque eu vou tomar mais um shot. Você vai tomar mais... Cara, mas segura, mas não, depois me dá uma sensação de felicidade. Já. Depois que passa aquela sensação de morte, dá uma vontade... Peraí, para. Cadê um copo? Não, deixa o cara tomar um. Deixa eu... São 11 horas da manhã. Começou? Que veneno de cobre, é horrível! Mas a sensação aqui, que dá. Aqui, ó. Isso aqui é o elixir do jogo. Esse aqui é o pré-game pra dar logo mais. Esse aqui é o Gatorade do jogo. Quando você sai do jogo cansado, você fala assim: vou dar um Gatorade aí, os caras vão ser toma dois golados e vai. Ninja, responde a pergunta. Manda. A pergunta que não quer calar. Você já seguiu o basquete Cascavel? Vambora. Mano, ele tá falando Quem tá aqui? Monstrão, cara! E aí, mano? E aí? Que canal que vai aparecer isso aí, mano? Esse aqui vai aparecer no 2% TV. E se você não comprou ainda, bonejar! Tá aqui, ó. Tá ligado? E aí, mano? Saudade? Olá, Marilene! A noitinha, vinho, muito basquete. De lá que vem, Marilene. Ó! Damos, hein? Salve, rapaziada, vocês estão em 2% TV. Basquete Cascavel, irmão, a gente tá aqui em Mogi das Cruzes, mano. Olha isso aqui, sem maldade.
Agita aí, agita aí. Aqui o bagulho é louco, mano. É isso aí, irmão. Tamo junto. Chega aqui embaixo, chega aqui embaixo. Deixa do mesmo jeito. Basquete Cascavel lá em interior de Paraná, interior, né? Ah, maravilha, eu tô em um lugar tranquilo, calmo. É uma honra estar falando com esse cara. Você que tá aí, conhece o canal dele, se inscreve. Mano, o canal de basquete é novidade, você vem de futebol, vem de skate. O basquete tá começando a entrar agora. Nosso nome desse cara vai estar bombado. E tamo junto comigo, hein? É nóis, um abraço, cara. Valeu? Basquete Cascavel, Basquete Cascavel, tamo junto, ó. Se inscreve no canal do cara, posta um comentário, deixa aquele like e é nóis, mano. Tamo junto, mano. É isso aí. Valeu, se inscreve. Aí, acabou o evento. Agora nós vamos ficar aqui. Vai ter uma gravação aí do canal Chua, do pessoal do Desimpedidos. Eu vou ficar aí assistindo, valeu? É isso aí, aqui ó. Jogo das Estrelas, Basquete Cascavel, é nóis, Marilene. Isso aí, valeu, meu irmão. Basquete Cascavel e do Chua também. Monstro, pra mim ele vai ganhar. Sentadinho, mas olha o que tá rolando lá, ó. Parceragem aqui com o Chua foi demais da conta. Demais. Demais. Só o início, hein? Só o início. Fala galera do Basquete Cascavel, tamo junto, um abraço. Valeu. Valeu, mano. E aí galera do Basquete Cascavel, um salve aí. Valeu por acompanhar o basquetebol aí. Sempre que precisar, tamo junto. Valeu. Um salve aí pra galera do Basquete Cascavel. Um salve pra todo mundo do Basquete Clube lá também. Valeu aí, gente. O basquete continua crescendo. Olha o João Pedro, vem me pedir autógrafo, galera. Acompanha o canal lá, meu querido. Obrigado, meu querido. Olha isso. Aí acabou o evento.
galera já indo embora, tudo mais. O basquete no YouTube, o basquete aqui no Brasil já está começando. A gente está junto, fortaleceu. Eu, 2%, canal Chua, Flávio Carvão. Valeu, vai estar junto aí. Contigo essa internet do basquete. Fazer esse movimento, esse evento ano que vem. Cheio da live. Você já seguiu o Basquete Cascavel? Segue aqui embaixo, segue aqui embaixo. É o botão vermelho. Bata, fale alguma coisa. Inscreva-se no canal.